O novo caminho para a verdade de Jesus. Era a esperança do Papa João Paulo II, expressa no punto 56 da carta enciclica intitolata Fides et Ratio. Ragion deste enviando os filósofos em busca do caminho novo é que todos o magistero da Igreja già esplorò il cammino della fede, levando a credere in Gesù. Se il Papa invia i filosofi in busca di questo nuovo cammino, è per causa dell'ignoranza del Papa lui. Deve essere una nuova forma, a partire non dalla fede, ma dalla ragione e dalla sua capacità di investigare sopra o che è a verdade. O no. Portanto, temos dois contextos em que podemos investigar. Primeiro, a filosofia. Segundo, a ciência, que podem ser ligados em um só, chamado da filosofia da ciência ou epistemologia. Podemos prosseguir separadamente e depois para ligar as formas das diferentes da verdade na filosofia e na ciência. Em filosofia, Jesus, chamado do Pai, o fundamento do ser, che in Elea tive sua epifania, 5 séculos antes de Jesus, através dos três mestres grandes, chamado Xenófanes, Parmênides e Zenon, este tipo de invasione do ser, do eu son che io son, Yahvé, na filosofia, è esattamente o che o Papa João Paulo II esperava. Ele già havia acontecido na Itália, na base di una montagna chamada de Stella, e che significa estrela, come a do presepio. Portanto, Gesù, già nel mismo momento del suo nascimento divino, è celebrato por San Matteo come o advento de Yahvé na filosofia, una questione che non può essere considerata come un evento aleatorio, o che la Divina Provvidenza collocò in grande evidenza quando pocos decenas de anos antes do primeiro ano 1000, exatamente o túmulo de San Mateus foi encontrado na cidade de Elea e o advento de Javé em filosofia. Mas também Pitágoras, che fui professor de matematica e filosofia na Crotone, aperto para a verdade Jesus sobre um Deus que tem como puro o seu talento, o número. Jesus, precisados que Deus estava um e três, sendo assim dois, binário, como o valor médio de um casal que deu o nome do Pai e o Espírito Santo. Na filosofia già tinha sido postulata l'esistenza do duplo contesto entre a primeira causa de tudo, Deus, e o effetto geral. A idea di Deus, de un binario fundamento, mas che è un só Deus, pertence à filosofia di Deus, che insegna, tornando suas ideas só a partire do Spirito Santo, do conoscimento divino da verdade. Além disso, se è una revelazione o casual fundamental de dois talentos divinos posseguidos por un só Deus, oggi podem ser estudiados e comparados com a verdade em nossa posse. A criação da vida
in todos os contextos, requer sempre un par de pais, mas também no campo material, cada corpo è feito por matéria e antimatéria. A filosofia de Platão já tinha investigado a unidade, mas foi o resultado da relação entre duas entidades. Dois séculos depois de Cristo, Plotino afirmou o Uno como o primeiro, da emanação de dois iguais e contrários. No meio, há Jesus Cristo, que afirma a simultânea ser, a partir do um, assim como dois opostos do Pai e o seu Filho. Ninguém, em uma matéria tão importante, tem notado a nova ideia de Jesus, da conhecência de um e dois, de três talentos transcendentes, fundamento de toda a realidade. Enquanto a filosofia se batalha entre o ser e o devir, e acreditasse impossível a coexistência das verdades opostas, Jesus afirma este absurdo aparente e faz isso de uma forma tão completa que chega a chamar de primeiro o que é ultrapassado e vice-versa. Quando Jesus afirma que quem deseja de salvar a sua vida no mesmo instante perde a sua vida, Jesus faz a descrição filosófica da contradição fundamental colocada na base da nossa existência. E se você afirmar que isso não é uma tese admissível nas questões de filosofia, porque não é um fruto da razão, mas do nonsenso e da estupididade, da loucura, eu digo que o nível da filosofia de Jesus é tão divino que transcende ao mesmo sentido do que parece ter um sentido. Mas esse nonsenso aparente de quem afirma que uma coisa não é aquela coisa, mas o seu contrário, hoje é verificada pela física, quando afirma que a ação é da reação, como o alto de uma onda é pelo seu baixo. Hoje é sabido que a razão da dinâmica de um é o movimento inverso de menos um. Portanto, uma vez que após o parar cima da onda, vem o baixo, todo o homem que quer ser sempre mais para cima, deve abaixar-se. Mas essa coisa incomum, dito por Jesus, em que os tempos antigos, em que tudo foi apenas em si, não encontrou os filósofos prontos para realizar o extremo de ser com antecedência de Jesus, respeito ao seu tempo, à sua idade. Quando o mestre, apenas o que foi em Jerusalém, entre os seguidores de Jesus, chamado Nicodemus, foi até ele e colocou a questão da forma real pela qual você vai no céu, Jesus mostrou a sua visão complessa da existência, feito por a ação do Espírito puro, que foi concebido como santo,
do osservatore da fisica, e a dinamica osservata do corpus, in che è propriamente ad acqua, a dinamica da acqua, o a che definisse a un'indagine do chilogramma. Gesù disse a Nicodemo che somente após a osservazione reale da dinamica da alma è possibile entrare nel seo. Fu affermato a Nicodemus, por Jesus, come un duplo in verdade vos digo. Gesù stava dicendo a verdade divina e trascendente che, na base de questo mondo materiale, esiste a do spirito puro. Ma essa trascendenza non era algo de absurdo, ma algo igual, ma opposto. De novo, non importa, ma o seu opposto a antimateria. Non nuovamente o flusso da mente in sua realità. Oggi sappiamo che è a elettricità di no cerebro, ma o seu opposto. E oggi sappiamo che è o magnetismo. Gesù foi mais claro con Nicodemus, già che ele disse: tu tem o desejo de conhecer outro mundo, in quando você não sabe come è feita essa a realidade, então. Então, tu só pode fazer isso, acreditar em mim, que a partir da terra sono vindo. E aqui che a filosofia e a scienza di Gesù se tornar filosofia, epistemologia da scienza. Gesù disse a Nicodemo una verità na qual ele teria por acreditar, por causa da ignoranza da quelis tempus sobre toda a complessità do mundo. Mas oggi, o desejo do Papa, do novo caminho para a verdade de Jesus, è opportuno no tamanho maior possível. E o Evangelho de San João, capítulo 3, em que è explicado cientificamente o verdadeiro caminho a percorrer no paraíso, non può essere novamente considerato come se fosse possibile a Nicodemo. Non è una esplicazione trascendente, divina, allusiva, no. Ele è la verdadeira esplicazione do real cammino para trazer realmente no paraíso. Affirma-se a necessità para cada homem de una osservazione trinitaria da vida misma. O primeiro cammino comincia a partir do final da vida, che è realmente il nostro primo principio, tendo origine è un progetto fatto por probabilità, por probabilistas che stanno no potere so, come zero, o che sta in azione unitaria, come un, a coesistenza de 0011001111 come una sequenza di ordini binarias, as formas de caracteres nossa matéria e todos os destinos do seu material. Ele avança em direção ao observador, colocado no exterior da sua mãe, e, no momento do início da vida familiar, é tudo avançada, de forma invisível. Agora, na segunda vez, comienza la vita sensibile e l'osservatore osserva tutte le corde, trasformando il progetto in una apparente vita corporea. Questo cammino reale termina quando l'assunto arriva al fine, a conclusione del progetto. Parece che è il punto della morte, ma non è. Di fatto, in quanto il soggetto adiò l'azione
par relation, elles sont simultanées, na verdade. Assim, é a verdade que as forças, o caminho opostos, o êxodo da vida, é somente uma conversão real, no avanço e visão desse projeto. Ele começa a ser observado na direção oposta, que está retornando para o nascimento. No momento terceiro da mesma vida, é finalmente percebido e entendido che è un progetto trascendente, feito por una omnipotenza capace di colocar tutto in azione e para aniquilir do che as azioni, trazendo nuovamente tutto in un sistema probabilista infinito chiamato Deus Todopoderoso. Então, essa crença, che poderia parecer una filosofia pura, con base na imaginazione, se coloca fortemente in tutto o conhecimento da scienza di oggi. O retorno da antimateria e do magnetismo para o centro di tutto, che è o seu movimento centripeto, è realmente no voltar do tempo, una vez che o avanço no che pertence a elettricità e a materia, che si muove in direzione centrifuga. Ma a mesma scienza di oggi non sta na posta do know-how di Gesù, por causa da teoria do Big Bang, che afferma che una grande esplosione tinha no início a capacidade para sobrar as forças gravitacionais centrípetas. A ciência tão avançada de hoje vê o Big Bang como uma oposição à gravitação e não como a percepção normal, igual e contrária, existente entre a matéria e o espírito puro do observador. Parece que a inteligência da razão em Bion falou através de Galileu Galilei quando revelou a lei relativa de ação e reação, na base do que foi percebido no Sol girando ao redor da Terra, enquanto que era verdade, o que exatamente igual e contrário. Mas a filosofia de Jesus, revelada como uma coisa em que a idade só para ser acreditado, é mais avançada da compreensão da ciência de hoje. Na verdade, não apenas o voo da galáxia e o Big Bang, mas todo o movimento dos corpos estão dependendo do movimento do Espírito Puro. O Espírito Puro è il motore di tutto, è percepito il movimento. Esta fu na essenza pura, a comunicazione feita por Gesù, come a scienza, attraverso la revelazione a Nicodemus. A scienza, al contrario, accredita na teoria da evoluzione, tornandosi fondamentale no studio existente antes da esistenza da specie umana. A battaglia ideale entre Parmenides e Eraclito, no acontecimento di tutti i tempi, tive come vencedor Eraclito. Quando un cientista provò la evoluzione delle specie, la scienza accettò completamente la filosofia di Eraclito, tendo la certezza di una epoca in cui lo spirito non era esistente. Lo spirito puro, che Gesù collocò come motore del movimento della materia, non esisteva, ma le sue percezioni erano già esistenti. Come è possibile che la scienza,
que sabe muito bem o meio de a realidade é percebida avançando sobre a base da essa outra metade que está retornando. Como é possível que ele acredita no avanço de tudo? A filosofia humana não é coerente nas suas mesmas princípios fundamentais. Mas isso não vem de Jesus. Na verdade, o baricentro de cada massa não está em movimento. Na presença de dois opostos empurra das massas em dois movimentos opostos no espaço-tempo. O baricentro di tutto è immobile, di modo che o avanço no tempo futuro e o ritorno no tempo passato sono apenas derivazioni opposte do centro imóvel geral do nosso espírito. Somos capaces de supor o futuro sobre a base da época passada. Mas ambos são apenas ideias puras, criado por uma mente pura, cujo espírito é divino, que é capaz de gerar ideias em si mesmo. Cada ideia da matéria e do espiritual contexto pertence ao sol, a almas. Mas, uma vez que este conhecimento não existe ainda ao seu acordão, e que existendo apenas como uma coisa em si feita nas suas conclusões, que falta nas suas conclusões, ele não tem mesmo a capacidade de perceber o que Jesus disse sobre uma filosofia que não foi ainda descoberta pelos homens. A filosofia de Jesus sobre esse mundo e sobre o outro não existe ainda. Seu contexto pertence à fé, que hoje não tem a capacidade de imaginar o que realmente é a questão. Pelo contrário, Jesus revelou tudo, que ele falou em verdade, e não mais por meio das parábolas. Para chegar a descobrir esta filosofia, Jesus disse a Nicodemus, significa um passo grande, enorme da humanidade, maior do que passo pouco grande feito por Armstrong na Luna. Jesus afirma a centralidade do Espírito Puro, que ele chamou do Espírito Santo, desde um simples ponto de observação, sem qualquer preconceito. E são ainda não toccado pela grandezza pessoal da personagem, uma grandezza cheia de preconceitos. A verdadeira pobreza do espírito pertence a uma capacidade de percepção pura, sem modificar nada na base de uma grandeza pessoal. É uma questão de geometria pura em relação a cada ponto, que é sem qualquer espaço, também se ele já existente. A percepção do ponto, forma do espírito, acontece no ponto do imóvel de todas as massas, no ponto imóvel dos seus opostos, dois aparentes avanços, no futuro e no passado. Não é estranho o caso da nossa eterna para ser existentes na atualidade. Nós, através da nossa análise, feita por vetores
unico componente, sendo para punto di vista che existem collocato na esistenza simultanea di tutta l'eternità, sono capaci di dissociare o che è unitario. Nostro spirito puro fa essa dissociazione attraverso la funzione di tre talentus fondamentali per fare un volume. O spazio è costruito là onde e là ainda non esiste. Este talento creativo pertence al nostro ser padris, capace di realizzare tre iguais e contrarias linias illimitadas. Un delis è o esso da osservazione, che è appena su un punto di spazio e contem as idadis de tempo infinito, presente na profondità di do tempo. Otros dois, ac exos, perpendicularis, formam o plano de observación real. Un punto, un, sem qualche espacio, è ampliado de des do mismo un na horizontal e des do mismo un na vertical. Des vezes zero è sempre zero, ma se observamos as coisas in si mismas, des è una ampliazione de un. Así è creata una immaginazione representativa, capace di generare un mondo relativo o che paresse, ma non esiste, sendo sempre zero, a tres exos x, y, z da rappresentazione cartesiana do mondo. Dobbiamo sapere o seguinte: tutto o che somos capaces di rappresentare e che paresse una rappresentazione è una rappresentazione. La possibilità di real per rappresentare il nostro mondo attraverso dos quattro componenti, o tempo T, mais dos tre assos cartesiani, isso significa che il nostro mondo è una rappresentazione da nostra mente. Este è il fundamento da lezione che Gesù deu a Nicodemus, quando disse che pode ir no céu, primeiro è necessario descer do alto. Gesù quis dizer che sta a necessità di tornare a raziocinare terra a terra, parandosi non ser confundido por una alta che è o céu. Este alto è una situazione real, a partir dal qual foi possibile realmente a descer. Na verdade, Nicodemus foi ben entendido, già che depois risponde: tem un homem velho para retornar em seu útero da mãe? Una vez che Nicodemus tinha entendido che esse alto a partir do qual dover descer era o tempo futuro, Jesus foi claro em sua comunicação. Mas Nicodemus continua e acrescenta: para nascer de novo. Aqui Jesus interrompe-lo e corrige, corregge, dizendo: há duas direções na mesma vida, que pertencem aos órgãos, às massas e ao espírito puro. A monte, a morte obriga o ser de qualquer pessoa a voltar sobre seus passos reais. Estes passos são sempre os nossos existentes,
dependendo somente pela precedência entre a observação de um passo A e de um outro B. Se observamos como o primeiro o passo A, a situação A, e mais tarde como segunda a B, vemos o B tornando-se da situação. Agora, a verdade nova, introduzida pela filosofia de Jesus, é que causa aparente e seu efeito aparente existem tanto como o pai e o filho, em absoluto. Então, tudo é simultâneo e imensamente diferenciado, mesmo que também tudo é um. Maior nova de Jesus é esta, enquanto um é igual infinito. O Deus absoluto é a imensidão de todas as possibilidades, como iguais e como contrário. Seu parecer, a contradição existente entre um e a presença infinita do mesmo um. Esta presença infinita é reduzida para três linhas fundamentais das sóis. Eles são os mesmos que os nossos três talentos puros do Espírito que idealiza, sendo ele na essência da essência infinita de Deus. Assim, quando Jesus chama Pai de Deus, o Deus infinito absoluto, e convidar-nos a chamá-lo Pai Nosso, revela que o che è valido per Egli, o Figlio, è valido per tutto o Figlio di Dio, per tutti noi. E isso, meus amigos, è a verdadeira filosofia pura, immensa filosofia, nova filosofia, una vez che nunca antes na filosofia un homem em todo o mundo se chegou a chamar filho de Deus na sua mesma existência, e não da forma abstrata, generalizada. Eu sou quem eu sou. Pois também eu sou Javé, que disse a Mosé, para ser eu sou quem eu sou. A do ser Deus é uma invasão pessoal do absoluto na realidade do homem. O verbo ser também pode ser na forma ativa e passiva. Assim, enquanto Deus é a mim mesmo, é a ação de Deus sobre a ser a alma da mio personagem. A verdade é que a minha alma é de Deus. Ele não é apenas a possuir de Deus, mas uma essência pessoal de Deus no contexto familiar do mundo real. Quando no Calvário Jesus morreu no meio de dois ladrões grandes, eles dois representava o verdadeiro ladrão grande, que é todo homem, quando ele se apropria da alma de Deus, que é toda a alma que aparentemente é como dada ao critério do homens. A explicidade de cada homem, feito de matéria e de todos os seus movimentos,
è esattamente come ha esistenza in cada rappresentazione real, che sta mostrando il corpus e sue avventure, ma anche un teatro. Cada corpo apparente, toda avventura, deve essere animata, ha alma dei personaggi. Non tem responsabilità di das avventuras, sendo de un attore che entra na parte e a fa a sua parte. Da mesma forma che una das almas do infinito de Deus entra em nossos personagens e fa sua parte, o proprio attributo pela providenza divina. Non ha nessuna differenza. E come todo attore che interpreta con fedeltà la parte attribuita a lui, è realmente agendo come un figlio, o libero arbitrio do seu pai, Gesù também riconosce che è perdita por seu pai para fazer a sua livre vontade. Todo homem entra no livre arbítrio do Pai e faz a sua própria com a maior fidelidade possível. Mas é sempre o livre arbítrio do Pai. Mesmo que Jesus afirma-se como o primeiro filho de Deus, Jesus, sendo também um filho, não tem vencedor livre arbítrio. Quando o tempo do fim está próximo, ha una lotta entre la volontà libera del figlio e del padre. E Gesù afferma o primato da libera volontà del padre. Ma una vez, a interpretazione fideista das Escrituras non permette ben distinguere e comprendere la filosofia di Gesù. Se egli so è inviato. Se seu livre arbitrio è corretto somente quando è o livre arbitrio do Pai, come è possibile, de novo, para chamar un presente, o livre arbitrio che homem tem entendido, ter tido, quando è ad operar a modificação da parte attribuita, unica, da dramma da vita, a azione fideista, che non fa uso da ragione, non chega a intendere che o livre arbitrio, che também un figlio di Deus tive come un don divin, refere-se à passione da sua alma, ao livre reazione à cruz che e sono attribuidas pelo Pai a costruzione libera dos vestidos interior da alma. Possui a libertà in assoluto. Libero arbitrio può essere maior do che in relazione a costruzione libera di Deus persona da persona. O dom immenso do Pai concedido a todos os filhos, é a possibilidade real que é permitido para cada filho para se tornar o pai do pai, na sua consciência livre. Pode você entender o novo imenso, a nova imensa introduzida por Jesus no dualismo homem-deus, descoberto e esplicato pelos filósofos, è a avaliação mais importante nesto dualismo. E não è o percebido como merito no contesto da filosofia. O livre arbítrio para elegir o Deus pessoal já era notado por Sócrates, quando disse che Deus è a idealizzazione da necessità umana.
Você, que não são estudantes de filosofia, pode pensar que Sócrates disse antes o mesmo que depois disse Jesus. Não é verdade. Sócrates considerou Deus como ele era uma ideia que nasceu na imaginação humana. Enquanto a verdade era exatamente a contrária. Os homens foram interprete da livre vontade de Deus, tendo o livre arbítrio pessoal da interpretação de Deus, colocado em ação através da mesma imaginação de Deus. Que Deus era? Quais eram seus desejos? Jesus disse de um pai no amor para todos os seus filhos e que gosta de ser amado da mesma maneira criativa. Assim, na missão de Sócrates, Deus Pai está faltando. Aviso, esta é a missão de todo o mundo de hoje. Deus parece não ser lá e não ser aqui. Um filósofo tem notato que Deus está morto. Os homens de hoje pensam que o livre-arbítrio famoso que lhe era permitido refere-se aos movimentos dos corpos nesta Divina Commedia. E assim, eles justificam a aparente inatividade do Senhor que tem permitido aos homens as ações sobre corpos reais e acontecimentos reais. Ma esta non è a tesi di Gesù. Gesù non pensar ter o libre arbitrio para mudar seu destino. Non è una grande questione di grandezza do Espírito de Jesus, che sua vontade aceita a libre vontade do Pai. Gesù è convencido a ser absolutamente comandado pelo Pai. Todo o Evangelho de São João está cheio dessa meta de Jesus, referendo-se a seus atos, para que todos possam saber que eu tenho sido enviado pelo Pai. E quando, para colocar em consideração a valência da fé, disse: se você tiver fé, você pode encomendar tudo. E isso acontece. Ele falou sobre a fé em Deus, presente em todos. Quando esta fé é absoluta, tão grande é a identidade do homem com Deus que seus desejos dos homens são os de Deus, o Criador da história. Esses desejos já estão transformados em realidade antes que cheguem ao conhecimento. Quando Pedro tinha andado sobre a água e ele parece ser capaz, por princípio, mas depois ele perde sua fé e não pode mais. Nada dessas é feita pelos homens. Há o desejo nele até que Pedro tem fé. Ele é capaz de andar sobre a água. Mas a personagem projetada é de um homem sem uma tamanha fé. Quando a fé do personagem, da personagem, dissocia-se por que de Deus, a personagem não é mais capaz de ser um Deus, por ter feito essa dissociação pessoal. Em uma palavra,
por Jesús para ser capaz de transformar a realidade de uma forma milagrosa, é necessário ser exatamente com Deus Criador. Agora, isso é impossível se ele é ativado pelo persuadismo, enquanto que para Deus tudo é possível, até fazer-se absolutamente com a personagem do seu desejo. Eu paro aqui para hoje. Este novo caminho precisa de atenção. Então, eu vou falar diffusamente outro tempo, colocando a atenção para a verdade ou de Jesus no contexto científico.